Jornal Virtual, que relata os factos como eles estão. Sem mais, sem menos, uma vírgula. Zola Press, press.com. Jornal Virtual, que relata os factos como eles estão. Sem mais, sem menos, uma vírgula. Zola Press, press.com. Eu já votei, peço assim que vote também para que Supermuteca seja a artista mais querida de Angola nesta edição. A única mulher entre os 18 candidatos. Força mulher, vote em Supermuteca. Para votarem na nossa representante, a representante do Namib, a única mulher que canta Mãe África, que enaltece o nosso continente, enaltece as mulheres, enaltece as nossas origens. Vote Emília Supermuteca, número 12, representa o Namib na edição 2023 do Top dos Mais Queridos. Jornal Virtual, correlado os fatos como eles estão. Sem mais, sem menos, uma vírgula.